Então, pessoal, chegando na cidade de Breves, não pensei. Breves, Pará. Aí, o barco vai chegar no porto aí para embarcar um pessoal, se tiver, né? Mais alguma coisa que vai pro barco. Espero que seja só passageiro, né? Senão, aí ele fica mais tempo aí, né? Tranquilo aí, tamo, né? Já tá começando a anoitecer, né? 6:30 da tarde aí, começando a anoitecer. Breves, Pará, da Amazônia, né? Cidade grande aí. Tem umas madeireiras aí, beira de rio, como diz, né? Amazônia, né? Águas e águas, né?
Então, pessoal, chegando aí em Breves, né? Para Breves, no estado do Pará, na Amazônia. Chegando quase à noite aí, né? Vamos viajar a noite toda, amanhã nós estamos em Belém. Aí para seguir o trecho na estrada, né? Pegar a bicicletinha, pegar a bicicleta e puxar o trecho, descer o Nordeste, né? De Belém eu vou pegar sentido a Maranhão, vou lá pelos Lençóis Maranhenses, né? Foi os Lençóis Maranhenses lá para ver se é o Nordeste, depois quero ver se ano que vem eu venho fazer outra viagem pra, por terra tudo, né? Agora estou indo por barco para conhecer também, nunca viajei por barco. Próxima viagem aqui no norte eu vou fazer Transamazônica, desde Belém, vou puxar até Santarém e os interiores dele. Os lugares que passei, né? Já deu para ter uma ideia do que eu vou fazer na próxima viagem. Acho que eu vim de barco, né? A primeira aí pra... Aí na próxima viagem já sei que puxar Transamazônica um pouco. Desde Belém até Santarém, né? Depois vou pegar por interior lá e vou sair lá na prainha, tudo por estrada deixando. Pra deixar não, estrada e rodovia, né? Por rodovia. Estacionar no porto aí. Uma estacionada no porto aí pra ver. Espero que seja só passageiro, né? Não... Quando tem carga aí, aí demora um pouco, né? Mas acho que não, acho que aí vai ser só passageiro. Esse é o pôr do sol, né? Chegando aí na cidade, bem no pôr do sol, né? É, será que tá bonito, não? Olha o barquinho, como é que tá cheio aí. Será que tem gente ali dentro? Não. O andar de baixo tá mais cheio, né? Esse aí, show de bola, né? É. Existe, né? É. Tá bonito demais, rapaz, olha. Rapaz, esse pôr do sol aí tá diferente, né? Tá diferente esse pôr do sol aí. Rapaz. Aí o céu tá azulzinho. Parece uma... clarão de fogo lá no fundo. É. É isso aí, pessoal. Cidade de Breves, Pará. Breves. Mais uma cidade, estão chegando aí no porto aí. Cidade da Amazônia.
estrada bonita aí. Isso aí então, pessoal. Paz, felicidades a todos aí. Vamos que vamos.